volta com mais um vídeo de notícias e opinião aqui no nosso canal. Neymar agora exposto por uma modelo americana, Celeste Bright. Ela postou no Stories dizendo que o Neymar mandou uma palma pra ela, só isso. E ela disse, pagando de lição de moral, dizendo que se você é casado, não mande DM para mulheres, respeitem a sua namorada e esposa. Segundo Stories, ela diz que não sabia quem era o Neymar, a gente acredita, e que só postou isso porque viu que ele era casado e que ele não é o primeiro. Olha, primeiro que a gente sabe que o Neymar passou por uma exposição, pediu desculpa, perdoado recentemente, e o Neymar tem milhões de seguidores, é famoso mundialmente. É claro que ela sabia quem era o Neymar. E ela expôs ele só por ele ser o Neymar. Óbvio, né? Por quê? Porque ela é uma modelo do OnlyFans também. Inclusive, ela é seguida por várias outras modelos que eu sigo do OnlyFans. Quem me acompanha sabe, adoro elas, sigo várias, sou fã de várias. E o que a gente sabe é que a maioria dos seguidores das modelos do OnlyFans são homens casados. São eles que são assinantes, sustentam OnlyFans, privacis por aí, né? E ela sabe muito bem disso. Portanto, não faz nenhum sentido ela querer expor o Neymar, não simplesmente pelo fato dele ser famoso, porque foi esse o motivo. Não a julgo, não é? Acho que ela tá fazendo pela fama, para ganhar vídeos em todos os canais, em todos os comentários nas redes sociais. Celeste Bright agora famosinha no Brasil, não é? Não sou contra a atitude dela, mas fez porque era o Neymar, sim. Agora, uma palminha dá pro Neymar dar uma escapada de ser taxado como uma traição, né? Porque uma palminha é uma reação. Uma reação pode ser para um stories, pode ser para uma postagem dela. Não significa muita coisa. Por quê? Porque se mandar um foguinho e coração, como diz a música da Melody com o Naldo, o que que Celeste Bright iria achar? Que estaria chamando, que o Neymar estaria chamando ela para um menage em Noronha com Felipe Rett? Provavelmente, né? Então, não dá pra fingir de moralista, né, Celeste Bright? Você sabe quem é o público que te segue, que te acompanha e que assina teus conteúdos. Imagina se for outro tipo de reaçãozinha na rede social, né? Agora, o que chama atenção no Neymar é que, aparentemente, ele tava querendo puxar uma conversinha, né? É aquela coisa que eu sempre falo aqui no canal, do falso moralismo, fundamentalismo religioso, não é? Aquele questão dos princípios, entre aspas, da nossa sociedade hipócrita, que impede, né, as pessoas que não são monogâmicas de assumirem o que são. Fica fingindo que é monogâmico, entrando em relacionamento como se fosse monogâmico, e não é, é a hipocrisia. E essas pessoas são as que criticam quem tem relacionamento aberto, casal liberal, casal swingers, não é? Pelo menos eles não estão enganando ninguém. A sinceridade é o que importa e o consentimento. O que, que adianta pagar de monogâmico e ficar traindo pelas costas, ou ficar puxando conversa com outras modelos pelas costas? A gente não dá pra prever o que ele queria além da palminha. Mas a gente conhece o Neymar, né? Já traiu a Bruna algumas vezes, né? Essa Bruna, porque a outra também. Então, olha, porque não custa nada as pessoas assumirem, mas é aquele negócio. Quanto mais as pessoas julgam casais liberais, mais a hipocrisia reina e mais a traição acontece. Deixa nos comentários a sua opinião. Até a próxima. Tchau, pessoal.